Lessa do Balio, 10 de maio de 2022. Caro espectador, espero que esteja tudo bem contigo. Faço este filme para te mostrar a casa onde nasci e cresci até os meus 15 anos. A minha casa está anexada à casa do meu avô materno e só tem 3 divisões: a cozinha, o quarto dos meus pais e o meu quarto. Aqui estou eu com 5 anos no quintal a cair em cima das colmeias. A infância nesta casa soube a mel. A vida é como andar a subir e a descer as colmeias. Tem quedas e momentos altos e baixos. Agora tenho 34 anos e estou a fazer o último regresso à casa de partida, antes que a partida seja definitiva, já que a casa vai ser vendida nos próximos dias. A minha mãe vai ralhar-me por estar a mostrar a casa neste estado. Sempre disse, é uma casa pequena e pobre, mas limpa e arrumada. A cozinha também servia de sala de jantar. Nas noites de carnaval, recebíamos familiares e tínhamos que comer as francesinhas e os cachorros quentes por turnos. Primeiro as crianças e depois os adultos. E no Natal, a árvore e o presépio ficavam aqui ao lado da máquina de lavar a roupa e junto à cortina do quarto dos meus pais. Na minha casa não se batia à porta dos quartos porque não havia portas. Mas, antes de se abrir as cortinas, perguntávamos, posso entrar? E era aqui na entrada da cozinha para os quartos que deixávamos o calçado para não sujar a alcatifa. É triste ver que o teto do quarto dos meus pais veio abaixo. Não sei qual será o futuro da minha casa. Provavelmente vai tudo abaixo para ser construído um prédio. É o fado de Recarei, a minha rua, apesar dos últimos anos haver casas antigas a serem recuperadas. O quarto dos meus pais também servia de sala de estar. Não liguem ao meu primo, está envergonhado e não quer ser filmado. Mas olhem para a mesa de cabeceira da minha mãe junto à arca. Ali, muitas vezes, encostava uma almofada e sentava-me ou deitava-me no chão a ver filmes com a minha mãe. E esta janela era a entrada de emergência da minha casa porque era fácil abrir por fora. Houve uma noite em que meu pai ficou aqui a dormir no quarto e nós saímos. Mas nós esquecemos das chaves. Como meu pai estava a dormir profundamente, não nos ouvia bater à porta e à janela. Por isso, entramos pela janela sem meu pai se aperceber. Ainda está aqui esfarovite por causa da umidade. O papel de parede já é memória. E por fim, o meu quarto. O meu último candeeiro ainda está no teto. O meu quarto é muito pequeno. Tinha a memória de que era maior.
Nunca lhe dei um nome, mas o macaco era um amigo inseparável. Às vezes, tinha que ser submetido a uma pequena cirurgia pela minha mãe para o cozer. Nos dias de hoje, o macaco ainda vive comigo. Aqui está escondida uma porta que não usávamos. Traz memórias frias, porque sentia sempre algum frio, apesar de ter uma cortina e fita a tapar as franjas. E no final do outono de 93, a minha irmã nasceu e o quarto passou a ser meu e da minha irmã. Como o quarto era pequeno, a cama teve que dar lugar a um beliche. Lembro-me que, quando chovia, a roupa da cama ficava molhada, já que a água escorria pelas paredes. Mas era um quarto confortável e que gostava de receber os meus amigos. Despeço-me, deixando uma marca minha nas paredes. Foram 15 anos felizes aqui e que deixam saudades. Depois, fui para a gaiola, como o pai dizia, e que fica a poucos passos daqui. É um apartamento T3 com melhores condições e onde vivo atualmente. Meu pai sempre disse, éramos mais felizes aqui do que na gaiola. Ficam as memórias. Um grande abraço, André Almeida Rodrigues.